Oh, uma mensagem, depois eu respondo. Eu uma semana depois, lembrando que eu ainda não respondi. Carai, meu irmão, ferrou. Mano, por isso que eu falo, velho. Por esse motivo que eu só fico sozinho, velho. Eu sou muito babaca, na moral. Ora, ora, se não é o antigo herói número 1. Ora, ora, se não é o antigo herói número 2 que passou a vida toda na minha sombra e mesmo assim nunca chegou aos meus pés. Ora, o Maito pode ter perdido os poderes, mas a língua está mais forte do que nunca. Cê é louco, Arumaito, pra que isso? E aí, Otaku? Eu sou o Grotaku e no vídeo de hoje eu vou melhorar o seu dia com os melhores memes de Boku no Hero. Reza a lenda que só os dignos de herdar o One For All deixam o like nesse vídeo. Ah, não esquece de se inscrever, tá saindo vídeo todo dia a 1 hora. Sem mais delongas, bora pro vídeo. Mandei mensagem errada. Apaguei pra mim. Quem nunca, mano? Nossa, velho. Cara, eu sou um merda, meu irmão. Como eu queria ficar de camisa social. Como eu realmente fico. Triste realidade, mano. Eu assisto My Hero Academia pelo espírito da amizade e trabalho em equipe. Eu também. Adoro esse anime. Todoroki bate no teto do carro. Opa, congelou. Shigaraki bate no teto do carro. Opa, evaporou. All Might bate no teto do carro. Carai, meu irmão, já era pra esse carrinho. Mirio bate no teto do carro. Ops. Bakugou bate no teto do carro. Midoriya bate no teto do carro. Ah, mano, o bullying com Midori é muito alto, velho. Quando você carrega todas as sacolas do supermercado até a sua casa de uma vez só. Mano, comigo é sempre desse jeito. Sou sempre eu que carrego, velho. Professor de educação física falando. Antes de irmos para a quadra, vamos fazer uma atividade aqui na sala. E quanto mais cedo acabar, iremos para a quadra. Alunos na quadra depois de 5 minutos. Pior que o meu professor vivia fazendo isso mesmo. Assistindo a aula EAD, filho? EAD é o caralho, saca só o primeiro smash do moleque. O cara é um monstro, borracha. Tá fazendo pizza, gata? Não, por quê? E essas azeitonas aí? Caralho, vai tomar. Você é louco, meu. Porra! Opa, acho que agora você me deve um lanche. Que merda que você tá falando? Você não lembra de assinar esse contrato? Toda vez que você xingar, você tem que me dar algo. Eu não lembro de assinar isso. É por isso que eu fiz você assinar um contrato para caso você esqueça do contrato. Tudo pra te ajudar a xingar menos. Mas que caralho! E isso soma 3 lanches. Bakugou vai falir. Eis que você quebra um copo. Você, seu irmão. Ele já sabe o que sua mãe vai fazer com você. Como um professor deve motivar seus alunos? Pessoal, boa sorte a todos na prova. Esse é o jeito errado. Jeito correto. Certo, turma. Boa sorte no sofrimento. Você nunca viu Bakugou e Kirishima assim antes. Carai, meu irmão, que isso? Cosplay? Cenas quando eu tô sozinho. Cenas quando minha mãe aparece. Mano, não sei porquê, mas é bem assim mesmo, véi. Chuta a cara da pessoa que estava me irritando. Meus amigos olhando o professor no chão. Amor, tá com ciúmes? Tô nada. Então olha pra mim. Não existe casal perfeito. Caraca, meu irmão. Um nasceu para o outro, com certeza. Meu Deus, tá pegando fogo. É o Todoroki e o Midoriya. Chile. Quando leio as instruções 5 vezes e continuo sem entender. Carai, eu sou um merda, meu irmão. Notícia de anime A. Eu, por favor, não cancela meus animes. Certeza que o professor não vem, tá chovendo demais. O professor chegando. O único professor que não chega é o de educação física, mano. Triste, nem pra gente poder jogar aquele joguinho de mesa. Aizawa com os pais dos alunos.
com os estudantes. Qualquer luta, ah, Midoriya. Tadinho do Midoriya. Stand com qualquer um. Stand com o All Might e o Deku. LinkedIn, Facebook, Instagram, Tinder. Ora, ora. Você chora com facilidade? Que nada. Eu. Nossa, mano. Essa é uma das cenas mais épicas de Boku no Hero. Fala sério. Não mexa com o Kirishima! Caralho, Sasuke, o que você tá fazendo aí, meu irmão? Educação física com a professora. 5 voltas na quadra, 20 agachamentos e 15 flexões. Como professor. Meninas vôlei, menino futebol. No meu ensino médio foi desse jeito mesmo. Foto de perfil. Pessoalmente, todo mundo conhece uma pessoa que é assim. Cenas de ação. Eu vendo anime. Legenda. Meu Sharingan tá ativado, amigão. São anos de treinamento. Midoriya respira. Bakugou. Me irrita mesmo quando você faz isso. Para com isso, seu merdinha. No fundo, no fundo, Bakugou ama o Midoriya. Professor falando, a menor nota da prova foi 1,5. Eu falando, ah lá, mó burrão. Eu tirei 1,5. Quem nunca, né? Ai, que burro, dá 0 pra ele. Momo se trocando. Mineta, opa. Até agora ninguém tinha me tocado assim antes. As mãos dele foram gentis. Polícia Federal. É melhor ficar de olho mesmo. Que isso, meu parceiro? Pega, filho. Pode usar. Quê? Na hora que ele foi usar, ele viu o match dela com o All Might. Eu shipo, hein? Eu shipo. Eu andando na rua com meu amigo e passa um Fusca na rua e ele não vê. Deku respira. Bakugou. Kachan, os vilões estão atrás de você. Então seria melhor não fazer nenhuma besteira pra chamar a atenção deles. Bakugou. Ora, ora. One for all. One for ódio. Concordo, concordo. Todoroki, o que é mais pesado? Uma tonelada de penas ou uma tonelada de metal? Uma tonelada de metal, claro. Não, não, os dois têm o mesmo peso. Mas o metal é mais pesado que as penas. Os dois são uma tonelada. Então eles têm o mesmo peso. Metal é mais pesado que pena, mas... Quem nunca caiu nessa, né? Fala sério, mano. Sétima geração, oitava geração, nona geração, cai dentro, casinho. Será que o Midoriya vai ficar musculoso, mano? Eu tô só esperando a hora disso acontecer. Mano, você tá louco? Calma, amor. Tira a mão do meu namorado, agora! Todoroki não vai deixar isso barato. Esse S no seu peito significa o quê? Bakugou sendo Bakugou. Jovens são vistos usando o lixo como oferenda pra invocar o próprio demônio. Carai. Funcionou. Eu vou com tudo. Se o Casinho descobrisse que eu tô só usando 8%, ele ia ficar 100% putaço. Ainda bem que ele não sabia. Por que parou de me responder do nada? O Deku diz que é um protagonista de anime shounen, mas tem a mãe viva. Como assim, cara? O quê? Vermelho, amarelo e verde? Não, não, não. Opa! Aí sim, hein? Qualquer semelhança é mera coincidência. Achou que ia ganhar poder de graça? Você tem uma boa mãe, meu garoto. All Might é muito esperto. E toda noite, aquela dúvida cruel. Será que eu durmo ou eu assisto mais um episódio? Eis a questão. Quando a visita finalmente diz que tá indo embora. Poxa, ainda tá cedo. Graças a Deus, já tava achando que ia morar aqui. Ainda tá cedo, imagina.
Senhor do céu, graças a Deus vou poder descansar em paz. Eu, quando era criança, depois de fazer birra na rua e minha mãe falar: em casa a gente conversa. Meu irmão, se prepara que a conversa vai ser árdua. No WhatsApp, nossa, que engraçado! Como eu realmente tô. É sempre assim.